Bom dia, boa tarde, boa noite. E boa madrugada também. Eu sou o Tony e esse é mais um episódio de Don't Starve. Em teoria, esse daqui vai ser o primeiro episódio de uma nova série. Vai ser uma série talvez mais focada em dicas, né? Por quê? Porque não sei se vocês notaram, mas o Tony, quando jogou aí, voltou a jogar o Don't Starve, eu estava muito fora de forma no game, tinha esquecido muitas coisas, eu não lembrava como as coisas funcionavam direito. Então, agora que a gente tá aí, né, sabe mais ou menos como as coisas funcionam, eu vou, né, refazer a nossa série, começar do zero. Mas você tá começando do zero porque você quer, Tony? Na verdade, não. Infelizmente, não. Eu estou começando do zero porque o meu Wilson morreu. Eu sei que muitos de vocês estavam torcendo para ele morrer. Olha só, chamou um bocado aqui, uma carninha. Eu sei que muitos de vocês estavam torcendo para ele morrer, mas eu acabei morrendo, né? Vocês viram aí no último episódio que a gente foi enfrentar aquele malandrão lá, a gente acabou se ferrando, né? A gente morreu e depois quando eu voltei lá eu morri de novo e acabei ferrando com tudo. Então, a gente vai ter que começar um novo gameplay aqui, beleza? A gente vai novamente jogar com o Wilson. Tony, mas eu pedi pra você jogar com outro. Eu sei que muita gente queria ver eu jogando com algum outro personagem, tá? Mas por enquanto eu prefiro jogar com o Wilson novamente, por quê? Porque a partir daqui, né, toda vez que a gente morrer, se eu acabar morrendo de novo, eu vou passando de personagem para personagem. Depois do Wilson vai ser a Willow. Depois da Willow vai ser a Wendy. E por aí vai, né? Depois vai ser o Wolfgang e o WX e por aí vai. Eu não sei se eu tô falando na ordem certa agora, pra falar a verdade. Cara, a gente deu muita sorte de achar um vilarejo de porquinho assim de cara, velho. Enfim, lembrando, né, pedindo a vocês aí, deixem aquele like maroto. Continuar o Don't Starve aqui só vai ser possível porque vocês estão dando um apoio foda pra essa série. Então já deixa aquele like marotíssimo aí, que eu tô ligado que vocês curtem o Don't Starve. Dá o like, dá o favorito, comenta aí embaixo que vocês estão gostando da série. Olha só, uma parada que a gente não tinha visto, velho. Está me observando, na verdade ela tá com o olho fechado, né? Mas é isso, a gente vai continuar. Enquanto tiver esse feed maravilhoso, a gente vai fazendo e fazendo e fazendo. Por isso que eu tô com um plano de jogar com o Wilson, e se a gente morrer com o Wilson, ir com a Willow e por aí vai. Porque eu acho que o feed de vocês tá sensacional e vocês merecem mais do que nunca vídeos de Don't Starve. A gente teve um começo muito bom aqui. Geralmente você não vai ter carne nem teia de aranha no primeiro dia, né? O que que você precisa fazer no primeiro dia? Juntar materiais básicos, por exemplo, grama, né? Essa grama cortada, gravetos, lembrando que eu tô jogando com o controle do Xbox aqui. Gravetos, flints, que a gente deu azar e não achou nenhum até agora, para falar a verdade. Isso é ruim porque a gente precisa de flint para cortar madeira. E a gente corta madeira pra gente poder. Caraca, quanto negócio de catcum, mano. Tá meio esquisito isso. E a gente corta madeira pra gente poder fazer fogueiras e sobreviver à noite, né? E já tá ficando de noite e a gente não tem nenhum flint. Talvez a gente tenha que sobreviver à noite fazendo uma tocha, né? Vamos ficar de olho nisso aí. A gente deu sorte por um lado e deu azar pelo outro, né? A gente tem que pegar flint, gravetos e grama para você fazer o seu machadinho. E depois disso, né, segunda prioridade é conseguir a comida básica também. Qual é a comida básica, Tony? Comida básica serão as cenouras, as frutinhas, né, os berries. E olha só quanto. Ih, tem um tentáculo aqui, ó. Danado, achou que eu não ia ver, né? Cenouras e berries, né? Na verdade, esses são os básicos. Pô, não quero atravessar esse pântano no escuro aqui, não.
Dessa vez a gente começou no outono, a gente não começou na primavera, o que significa que não vai ficar chovendo o tempo inteiro, o que é maravilhoso, porque chuva realmente atrapalha. E a gente deu azar, galera. Apesar de eu ter dito que a gente deu sorte, né? Apesar da gente ter dado sorte, porque a gente achou uma comunidade de porco, achou vários catcuns se a gente precisasse de carne, se a gente quiser matar eles e quiser fazer o chapéuzinho deles, por exemplo. Mas eu não vi um flint, cara. Que azar, galera. Que azar. Mas não tem problema não. A primeira noite eu acho que a gente consegue passar com uma tocha tranquilamente aqui. Sem problemas. Lembrando que os vídeos de Don't Starve a gente faz duas noites. Duas noites não, né? 2 dias inteiros por vídeo. Então, o dia primeiro, o dia segundo vai ser nesse primeiro vídeo e assim sucessivamente. Maravilha, a gente realmente se ferrou. Eu vou fazer duas tochas aqui só pra. Nossa, tocha queima rápido pra caralho, né, velho? Ainda bem que eu fiz duas mesmo. Pô, que azar, cara. Nenhum flintzinho. Na verdade, deve ter tido flint no chão e eu que não vi, né? O bom da gente fazer a tocha é que a gente vai continuar explorando mesmo de noite, né? Geralmente a gente fica parado em torno da fogueira. O que não é ruim, né? Você acaba guardando material, né? Acumulando material e não gasta. Mas ter fogueira é interessante também. Lembrando que eu vou deixar os mods que eu tô usando na descrição deste vídeo apenas, né? Que nem da outra vez eu coloquei na descrição do primeiro vídeo só. Pra galera não perguntar depois, né? Quais são os mods? Galera, tá na descrição do primeiro vídeo da série. Dá uma olhada aí. E é nóis, mano. Olha lá, já tá 22% já a nossa tocha, cara. E até agora eu não vi um flint. Ah, não é possível. A gente tá no terreno de pedra, velho. Será que a gente não vai achar um flint por aqui? Ó, a tocha apagou, cara. Que parada triste, velho. Lembrando que depois do outono vai vir o quê? Vai vir o inverno. Então a gente já tem que se preparar pro inverno, né? Como é que se prepara pro inverno? A gente tem que ter. Seria interessante a gente ter uma. Pô, tem uma pedra, mas não tem flint, mano. Opa. Seria interessante a gente ter uma mini base. Aê, finalmente, né? Uma pederneira em português. Tinha esquecido qual era o nome. A gente vai precisar de mais duas. Aí, agora tá tranquilo. Amanheceu, a gente achou um bocado de flint, né? Seria interessante a gente ter o quê? A nossa fogueirinha básica, né? Aquela rodeada de pedra. Que mais? Seria interessante. A gente já está perto dos bífalos, né? Provavelmente a gente vai estar, né? Eu nunca. Nunca não, nunca é muito tempo. Mas geralmente eu não faço acampamento longe dos bífalos. Mas enfim, uma fogueira. Seria bom você ter uma geladeira com muita comida dentro, né? Principalmente carne e tal. Ou, ó, chamou uma armadura, muito maneira. Nem, na verdade, não precisa nem ser carne, mas. Na verdade, vamos aproveitar para minerar essas paradas enquanto a gente tá passando, né? Pra gente não ter que voltar. Por que que é interessante ter geladeira com muita comida, galera? Porque você. Plantas, por exemplo, elas não crescem durante o inverno, né? Nem mato, nem grama, né? Nem frutinhas e nem as suas fazendinhas. Então, você ter aí o comida guardada é muito, muito interessante. É, peguei. Massa aqui, parece que esse porquinho mora do lado de um cemitério. Às vezes a gente andar pelo cemitério é maneiro, porque muitas vezes tem ouro, né?
Jogado pelo cemitério. Não foi o caso dessa vez, a gente não deu sorte. A gente não achou nenhum ouro por aqui. Ah, ali, ó. Temos um pedacinho de ouro jogado no cemitério. Eu perguntei para vocês da última vez por que que vocês achavam que tinha ouro jogado pelo cemitério. Vocês deram algumas sugestões interessantes, né? Vocês falaram dos gregos e dos vikings, se eu não me engano, e quando eles morriam, né, colocavam moedas de ouro nos olhos deles, o que faria sentido, mas seria, sei lá, eu acho que a gente não acharia uma pepita de ouro, tá ligado? E muita gente falou também que muitos mortos eram enterrados com seus pertences, né, com seu ouro também. O que faria sentido, né? Eu acho que tiveram outras teorias também, não lembro agora, faz um tempo já que eu perguntei isso, mas foi bem interessante a resposta de vocês, velho, sinceramente. Lembrando que se você não for usar mods, o interessante é você fazer o mais rápido possível a mochila, tá? Para você fazer a mochila, você vai precisar de uma máquina de ciência. Por quê? Porque a mochila te dá mais espaço para você carregar coisas, né? Você não vai ter essa quantidade de espaço que eu tenho aqui. Tony, por que que você joga com mods com tanto espaço? Porque eu sou um cara extremamente desorganizado, né? Não é nem pelo quesito da dificuldade, porque eu consigo me virar tranquilamente, mas como eu sou muito desorganizado com inventório, vocês estão ligados, quem me segue sabe, em todo jogo que tem inventório eu sou extremamente desorganizado, eu prefiro ter um inventório gigante desse para não me preocupar demais, né? Eu acabo não me divertindo tanto quanto eu iria caso o inventório fosse menor, né? Mas só para dar a dica aí, eu não acho que um inventório maior estraga a experiência do jogo. Né, eu sei que tem muita gente que acha que sim, talvez facilite um pouco, facilita um pouco, mas não o suficiente para deixar o jogo extremamente fácil, né? Porque comida, por exemplo, vai continuar estragando se você carregar com você. Materiais com a mochila normal, você já teria espaço para carregar todo o material essencial que você precisaria para alguma exploração ou coisa do tipo. Então, eu acho que ele é mais. Na verdade. Opa! Seria interessante a gente pegar um machadinho aqui e começar a cortar árvores, né? Já vai anoitecer. Eu acho que esse mod aí de vários slots, ele é mais interessante mesmo para pessoas desorganizadas que nem eu, né? Pra deixar um pouco mais tranquilo pra galera mais desatenta ao inventário. Certinho? Certinho, então. Vamos nessa. A gente tá morrendo de fome. Lembra que o nome do jogo é Não Morra de Fome. Então tente não morrer de fome, né? Eu, principalmente quando eu tô fazendo live stream de Don't Starve, lembrando que eu estou tentando fazer live toda sexta. Nem toda sexta-feira dá, infelizmente. Mas toda sexta-feira que dá, a gente tá fazendo live, não sempre de Don't Starve. Mas Don't Starve é um jogo muito popular aqui no canal e muito pedido durante as lives. Durante as lives eu realmente não presto atenção na minha comida porque eu tô conversando com a galera e muitas vezes eu acabo me dando mal por causa disso. Então, fiquem de olho na comida do seu personagem ali, no estômagozinho ali, porque é realmente importante, né? O nome do jogo já diz: Don't Starve, não morra de fome. Então, não morrer de fome é um ponto muito essencial nesse game. Eu não sei, galera, se vai ter algum tipo de atualização a mais no game. Tem o Don't Starve Together, que provavelmente vai ter alguma coisa relacionada no canal muito em breve, se tudo der certo, né? Não vou prometer nada, mas eu tô. Vamos usar um termo que não condiz aqui. Estou mexendo os pauzinhos aí para ver se eu trago algum conteúdo para vocês. Eu acho que vocês vão curtir bagarai.
É, mas pelo que eu andei olhando, né, das atualizações, posts em fóruns, parece que os caras não estão planejando muita coisa pro Don't Starve single player, não. O que é uma pena, né? Mas se lançar novas expansões pro Don't Starve seria irado. Ou então alguém pegar e fazer um mod gigante pro jogo também, né? Sempre acontece, né? Tem alguns jogos que os mods são maiores que o próprio jogo, né? A comunidade de mod faz uma parada tão fantástica que acaba sobressaindo o que os próprios criadores do jogo fizeram, né? Um exemplo disso é. Caraca, a cadeira quase me derrubou aqui. Um exemplo disso é o próprio Minecraft, né, cara? E hoje em dia, se não fossem os mods, cara, Minecraft não seria nada, né? Então, graças à comunidade modder, a gente tem bastante coisa.